Sejam todos muito bem-vindos a mais um Papo com um Especialista. E hoje eu trouxe uma profissional que é uma águia no mercado financeiro. Ela é mentora na Unibanco, ela é assessora head de renda fixa num grande escritório filiado ao BTG. E hoje eu vou conversar com a Gisele Barros. Seja bem-vinda, Gi. Bom dia a todos. Obrigada. Para mim é um prazer estar aqui. Feliz em participar desse momento com vocês e poder compartilhar aí um pouquinho da minha trajetória de carreira. Boa! Com vocês. A alegria nossa, hein, Gi? Você sempre foi uma referência dentro do papo, a gente fica muito contente com a tua participação aqui no quadro. Ô, Gi, antes de começar a nossa entrevista, então, aqui com a Gisele, porque tem muita experiência, hein, galera? Meu Deus, ela passou por grandes instituições financeiras do nosso país, como Citi, Itaú, fez estágio fora do país também. Então, tem muita experiência para compartilhar aqui com a gente. Mas antes, deixa o seu like, se inscreve no nosso canal e ativa o sininho para receber todas as notificações, hein, galera? Agora, vamos lá, então, Gi. Primeiro de tudo, né? Como que foi o ingresso no mercado financeiro? Eu vi que você é formada em processos, né? Administração, não lembro exatamente. Você é formada... Na verdade, eu sou formada em comunicação. Eu fiz publicidade e propaganda. Lá no passado, na verdade, tem 16 anos que eu trabalho no mercado financeiro, mas não era algo que eu imaginava, nunca pensei em trabalhar com números, com investimentos, era algo que, na época que eu estava cursando faculdade, era algo bem distante. Eu trabalhava numa agência de publicidade, daí então, eu trabalhava ali na Vila Olímpia, em São Paulo, hoje eu moro em Salvador, mas eu sou de São Paulo, e teve um processo pelo Bank Boston ainda na época, né? Era um processo para entrar pelo estágio, e lá minha faculdade tinha uma parceria. Então, foi um alvoroço na época, na faculdade, para essa inscrição. E aí, eu decidi entrar. Eu fui fazer, não sabia muito bem o que era que eu ia fazer no banco, mas, enfim, a época de faculdade, você não tem muito o que escolher, né? E fui fazendo, passando nas etapas, enfim, aí fui chamada para trabalhar. Mas ali, depois de 3 meses, fiquei muito feliz, porque foram poucas pessoas, enfim, foi um processo bem, bem, bem extenso, mas deu certo. Depois de 3 meses, o Itaú Personalité comprou, né, o Bank Boston, o Itaú veio com a compra, então nós fomos migrados para o Itaú Personalité. Nessa época, eu entrei na agência da Praça Pan-Americana, que é uma agência central até hoje, é uma agência bem grande, né, ela é considerada diamante dentro do banco, está ali na região onde os Setúbal, Vilela mora, e lá eu estava como estagiária. Depois de, se não me engano, 9, 10 meses, teve uma gerente que se afastou e eu acabei tendo a atitude ali de começar a atender os clientes dela, falar sobre seguro, fazer resgate sozinha, porque naquela época a gente tinha, a nossa senha era autorizada a fazer isso, e aí minha gerente então se surpreendeu e falou, não, Gisele, vamos entrar com um processo para você entrar dentro do banco efetiva. E eu brincava com ela, falava, ah, mas eu não quero trabalhar. Naquela época eu falava, não quero trabalhar com metas, não sei o que, eu quero ser assistente. Ela, tá bom. Ela me escreveu, não me falou o que era, me escreveu na entrevista. Eu fui fazer o processo, passei, fizeram lá a dinâmica, enfim, de sempre, né, para a gente poder em grupo, poder se destacar em questão de gestão. E aí, quando eu cheguei na agência, ela me deu os parabéns, já estava com rosas, tudo. Aí eu, ah, que bom, para onde eu, que agência que eu vou trabalhar lá? Não, você vai trabalhar aqui, você vai ser gerente da carteira que você está cuidando. Então, assim, para mim foi, naquela época, foi um salto, assim, muito grande. Eu nem esperava, eu imaginava que eu não era capaz, né? Eu falava, ah, meu Deus, ao mesmo tempo frio da barriga. Mas a gente brinca, eu tô até com alguns mentorados que falam a mesma coisa. Às vezes eu caio num cargo que eu acho que eu não sou capaz. É, sim, você é capaz. É só estudar ali um pouquinho, dar um pouco mais de si. E aí, desde então, continuei dentro da área financeira, dentro do banco, do Personalité. Na época, eu fui transferida para Salvador. Vim trabalhar em Salvador, fiquei um ano. E aí, aceitei um desafio de mudar para o HSBC Premier, para assumir uma carteira que era Wealth Manager na época. E, enfim, daí foi andando, ganhei campanhas, fui premiada. Em 2010, eu fui fazer um estágio pelo HSBC lá no Panamá.
foi uma experiência muito legal na minha carreira. Eu nunca tinha viajado para fora, então foi muito bom, muito prazeroso trabalhar um pouco aí dentro do banco, mas lá fora, que era uma das centrais, né, uma das regionais do banco. Voltei, assim que eu voltei, eu fiquei, minha mãe teve um problema sério de saúde, eu saí, fiquei um ano fora de mercado financeiro, depois de um ano eu decidi voltar e falei, meu Deus, o que, que eu vou fazer? Eu casei nesse período, fui morar em Salvador, mas aí já não tinha mais minha carteira, então eu fiquei meio sem saber o que, que eu ia fazer, como é que eu ia voltar para o banco. Mas na época o banco, o Citibank abriu em Salvador um segmento chamado City Gold Private. Era o mini private que a gente chamava, né? Que era cliente de 3 a 10 milhões aqui em Salvador. E aí eu fui selecionada para trabalhar como gerente de serviços, que era como se fosse o gerente de relacionamento junto com o banker ali para atender a carteira. E aí deu certo também, fui batendo metas, enfim, acabei me destacando na parte de liderança ali de pessoas, porque o grupo tinha 53 gerentes de serviços, que não, naquela época não eram muito ligados em metas, porque o banco não exigia muito. Acabei trazendo um pouco do Exit, que era o programa de metas, para eles. Aí fui chamada para dar um treinamento pontual, central, Recife, Brasília, São Paulo, Rio. E com isso fui me destacando, fui para a ouvidoria, trabalhei dentro da ouvidoria, e aí foi que me chamou a atenção a parte realmente de trabalhar com a mesa, dentro da parte de investimentos, porque eu vi ali como era, para mim era encantador, era um banco que já trabalhava com a plataforma de terceiros, e eu não tinha isso dentro do Itaú, nem dentro do HSBC na época. Então para mim começou a brilhar os olhos, eu falava, nossa, que legal ter acesso a outros produtos. A gente trabalhava com Paribas, com BNP Paribas, trabalhava com a Western, enfim, casas internacionais que já faziam muito sucesso dentro do Citi, e os bancos nacionais ainda não tinham isso. Foi aí que me despertou, até então. E do Citi, voltei pro Itaú. Meu Deus, que loucura, né? Que carreira exponencial aí. E o que chama atenção é que você nem chegou a trabalhar na tua área realmente lá. Dentro da faculdade surgiu a oportunidade, o mercado. Eu falo que às vezes você não escolhe o mercado financeiro, né? Ele te escolhe, porque foi exatamente o que aconteceu contigo. Nem imaginava trabalhar no mercado, e olha só hoje o tanto de experiência que você adquiriu dentro do mercado financeiro, né? A próxima pergunta, Gil, acho que até é exatamente isso que você estava até falando, né? Um pouquinho das suas experiências, porque você trabalhou em grandes instituições, né? Então, essa tua experiência do HSBC, do Panamá, né, de ter ido para o Panamá, agora conta um pouquinho quando que foi realmente assim, que eu acho que até essa parte agora que tu ia falar, que te despertou essa área realmente de investimentos. Você estava na ouvidoria e aí você começou a olhar para essa área de investimentos e tu falou, opa, eu acho que é isso que eu quero fazer. Conta como é que foi. Pois é. Aí dentro da ouvidoria eu acabei tendo mais acesso aos problemas, às resoluções, tudo que acontecia com o investidor ali a fundo e por trás dos bastidores, né? Porque antes o problema, aplicação, resgate, o sistema em si tinha problemas, a gente sabia antes das agências, antes mesmo do cliente descobrir. Então isso acabou me despertando muito esse paralelo, esse relacionamento com as outras áreas. E aí, mas aí nesse meio do caminho teve a compra do Itaú, então parou ali onde eu estava, tive que aprender tudo de novo dentro do Itaú Personalité, só que eu fui migrada para dentro do gestão de patrimônio. Aí nessa época, quando foi 2018, o gestão já estava trabalhando com plataformas, né, de outros parceiros, de outros investidores, de outros gestores. E daí então realmente eu caí dentro da área que eu queria trabalhar. Então eu já fazia ali a ponte, eu era assessora do gestão, não era especialista ainda, mas já fazia a ponte, fazia todo o processo com as mesas de renda variável e renda fixa. Nesse período é que me despertou o que eu queria fazer, e eu falei, meu Deus, mas como é que eu vou mudar? Porque eu estou em Salvador, não tenho escritório central. Para eu fazer essa mudança era muito difícil, eu teria que ir para São Paulo, algo que na época não era possível. E eu descobri o PAP, aí eu trabalhava com a Jéssica me falou, ela entrou lá no começo, nas primeiras turmas, e aí eu conversei com ela, eu falei assim, Jéssica, eu queria entender um pouco, porque experiência comercial, experiência de gestão de carteira eu já tenho, né, há muitos anos, eu preciso entender o que o PAP pode me proporcionar. E ela me explicou, me colocou os pilares, eu falei, acho que é o que eu preciso, exatamente isso, porque eu queria entender como é que eu fazia essa transição de carreira, eu precisava de alguém para me ajudar.
Foi aí que eu conheci o Papi, me encantei, fiquei, enfim, eu falei, tô no lugar certo. E deu certo, porque em julho desse ano eu saí do Itaú, fui pro BTG Pactual, né, trabalhar como especialista de investimentos ali no segmento alta renda. Só que quando eu tava lá dentro, eu ainda tava, né, com aquela vontade de trabalhar na mesa renda fixa, que era algo que eu tava me especializando, né, dentro do PAP. Eu comecei a ir atrás das aulas, sempre atrás das aulas de marcação, entender um pouco esse mundo, falar sobre a parte de estrutura de juros mesmo. E me inscrevi, na verdade, para uma vaga interna, mas nesse processo abri um escritório, né? Um escritório do próprio BTG aqui em Salvador, que é chamado Seven Investor, e eu fui chamada para liderar essa mesa. Foi até uma surpresa, porque eu até então não tinha, né, liderado uma equipe ainda. Foi um convite muito prazeroso para mim, é onde eu estou lá hoje. Então, hoje eu trabalho diretamente na mesa, diretamente com investimentos, faço processo ali tanto com o cliente quanto os assessores da mesa, né? Passando informações de mercado, enfim, informações de juros, curva, tudo, e é muito, muito prazeroso hoje estar na minha área. Oh, que bacana! Hoje vamos aproveitar então que você falou um pouquinho do momento atual, né? Conta pra galera o que é um hedge de renda fixa, né? Como que é o teu dia? Para o pessoal entender como que funciona quando a gente fala mesa de renda fixa, né? Como que funciona esse mundo aí que você trabalha dentro de um escritório de investimentos e que é contratado, que é filiado à BTG, tá, galera? Só para deixar claro aí. Então, conta para o pessoal aí o que é ser um hedge de renda fixa. Bom, vamos lá. O que eu falo, principalmente para quem está comigo ali no dia a dia, quem está trabalhando, quem está querendo ir para essa área, primeira coisa é mergulhe nas informações, mergulhe em cenário, mergulhe no morning call, leia muito sobre o mercado, porque principalmente agora, esse momento que a gente tem vivido de curvas o tempo todo, eu falo abrindo e fechando, mas talvez tenham pessoas que não saibam, que estão subindo, que num dia está mais alto, outro dia está caindo, assim, mais o português falando. Isso é o mais importante. Você precisa entender sobre o produto que você está trabalhando depende muito desse conhecimento, desse entendimento do que está acontecendo no mercado. Então, o primeiro ponto é esse. Você entrar ali realmente. Eu gosto muito de ler algumas plataformas de investimentos. Eu sigo também o Telegram de algumas plataformas, mas principalmente eu tenho ali o tempo todo Money Times, Investing, o próprio BTG, né, tem um canal dele, então eu sigo, fico o tempo todo ouvindo. Eu leio muito, então eu acho que assim, o principal ponto é você estar muito, muito antenado ao que está acontecendo no momento. E não adianta falar, mas amanhã eu vou ouvir. Não, tem que ser ali, agora. Porque se um cliente, se o assessor precisar fazer uma reunião, o cliente falar com você ali, você precisa saber o que você está falando e o porquê daquele momento, porque os juros estão ali o tempo todo mudando na sua tela. Então é isso. E o meu dia a dia é justamente isso, é passar para o assessor, passar taxas, ver qual é o melhor produto naquele momento, se é o dia ideal para comprar, se é o dia ideal para vender. É um dia a dia muito dinâmico, como acontece com a mesa de renda variável, onde eu estou ali comprando e vendendo ações. Na mesa renda fixa funciona mais ou menos parecido, eu estou ali comprando e vendendo títulos o tempo todo. Oh, que bacana! É um dia a dia bem dinâmico, né? E olha só, galera, apesar de falar que é renda fixa, não é aquela paradeira que vocês acham, né? O pessoal acha que só encontra emoção na renda variável. Olha só, não é não, tá? Hoje eu brinco vendendo meu peixe, porque como eu trabalho com a renda variável junto, eles falam assim, hoje é dia de comprar título, hoje é dia de comprar juros. Oh, bacana. Hoje, e como que é? Você trabalha home office? Você trabalha dentro do escritório? Como que é essa parte do dia a dia? Tá, meu trabalho ele pode ser híbrido. Eu trabalho, tem dias que eu vou para a plataforma, eu vou para o escritório. Aí, como você mesmo falou, é um escritório de agente autônomo. Então, uma das coisas importantes para deixar claro também, eu dentro do PAP, eu fiz o processo também das minhas certificações, o que me ajudou muito para poder entrar lá, porque se eu não tivesse estudado sobre curvas, essas coisas, eu jamais conseguiria essa vaga, porque foi uma sabatina ali para poder mostrar que eu entendi. Eu fiz uma apresentação sobre
sobre todos esses títulos que estão sendo negociados, enfim, principalmente agora, eles queriam entender o que eu podia fazer para poder ganhar também nesse mercado. Eu tenho o escritório fica próximo, eu vou para lá para poder atender clientes e também passar essas informações para os assessores. Mas eu também posso trabalhar home office. Tem dias mesmo que, se não tiver reunião presencial, eu acabo trabalhando de casa. É bem legal por causa disso. Eu posso unir as duas coisas. Ai, coisa boa. Tem essa liberdade também, né? De poder ficar em casa no home office. Isso. E aí, eu ia falar da certificação, voltando só um pouquinho. Aí, eu fiz Ancor, né? Tirei Ancor recentemente. Porque, apesar de eu trabalhar fixa, né? Não ser assessora diretamente do cliente, mas precisa ser, sim, associado. Olha, informação importante, hein, pessoal? Hoje, então, assim, só para finalizar aqui a nossa entrevista, a gente teria muito mais coisas para conversar, mas o nosso tempo é curto, né? Você é mentora dos nossos alunos, né? Mentora aqui no Unibanco. Vemos aí vários alunos, né, compartilhando e tal, que você incentiva muito a gerar autoridade na internet e tudo mais. Mas o que eu queria entender de você como mentora, qual a maior dificuldade que encontrada pelos alunos, né, quando a gente fala dessa carreira na área de investimentos, seja como especialista em um grande banco, seja como assessora, assessores, né, em escritórios de investimento, qual a maior dificuldade dos alunos hoje? Dani, como eu tenho conversado muito com eles, eu vejo que principalmente os primeiros encontros, eles falam muito sobre a questão de montar uma carteira. Eles têm muita dificuldade de escolher os ativos certos, medo também, né, de saber se está escolhendo o ativo certo. E uma das informações que eles mais me passam eu tirei a certificação, até porque meu grupo tem bastante pessoas já certificadas, mas eu não sei ali na prática como chegar para o cliente e passar isso para ele. Aí eu ainda brinco, eu falo, você estudou para passar na prova, você não estudou para falar, né? Então, é por isso que eles vieram até o PAP, para poder ter essa ajuda, ter esse braço. E é isso que a gente está dispostos a passar para eles. E eu falo, fiquem tranquilos, porque aqui vocês vão ter justamente isso. É esse dia a dia, é como chegar ali na prática, é a abordagem comercial, é juntar o técnico que você já sabe, mas de uma forma que você consiga transmitir para o cliente de uma forma mais fácil. E é isso que eu tenho notado, que eles têm... tem mais carência, assim, vamos dizer. Uhum. E à medida do tempo, né, são 4 meses de mentoria, você nota que vão evoluindo. E a gente vê também até pela autoridade que vem criando nas redes sociais, né? Às vezes começa com uma publicação um pouquinho mais simplesinha, que gera um pouco mais de conforto, e depois já tá falando de assuntos bem mais complexos. Você nota isso nos alunos também, Gi? Noto e eu pego no pé também. A gente tem um grupo que a gente conversa muito relatório para eles, passo informação, tento ali pincelar informações, principalmente a gente brinca com economic case ali, com as palavras, para eles poderem entrar no relatório sabendo ler. E aí eu sempre falo, uma das formas mais fáceis e que me ajudou bastante a entrar nesse, esse network, conhecer as pessoas da área que eu queria trabalhar, e para eu chegar, né, e ter o contato deles, era justamente isso, era eu começar a postar tanto ali no LinkedIn, nas minhas redes sociais, começar a tirar essa minha timidez e publicar informações a respeito do que eu quero fazer. Então eu falo muito para eles que quanto mais eles publicam, quanto mais eles começam a falar sobre o assunto, mais fácil para eles aquilo vai ficar, mais eles vão lembrar, enfim, e saber na hora real ali com o cliente falar. Então, é muito importante isso, galera. Tem que ler, tem que escrever e tem que falar. É pegar isso alguém aí de casa, sua esposa, com a sua mãe, com o seu pai, com sua irmã. Treina na frente. Quem é visto é lembrado, né? Quem é visto é lembrado, hein, pessoal? Com certeza. Vantagem. E a gente recebe muito convite, né? Pelo LinkedIn, isso é ótimo. Ferramenta que ajudou bastante no mercado financeiro. Outra dica, né? Utilizem o LinkedIn a seu favor, hein, pessoal? Os artigos lá é exatamente para isso. Quem é visto é lembrado.
Isso mesmo. Oi, Gi, muito obrigada pela tua participação. Tivemos vários insights. A tua experiência de carreira é muito legal. Meu Deus, uma carreira excepcional, né? Exponencial aí. Finalmente você chegou no cargo que você já vinha trabalhando há um tempo para isso, né? Utilizou as ferramentas que você teve dentro do PAP para conseguir chegar no cargo, porque o PAP ele entrega muito, mas depende muito de você buscar, de você se dedicar ao programa. E a gente fica muito feliz. E a gente do Odelmi Banco, né, deseja sempre muito sucesso para você e conte com o nosso time sempre. Muito obrigada pela tua participação. Muito obrigada, Dani. Obrigada, Odelmi Banco. E obrigada a todos. Sucesso e vamos, vocês conseguem. Eu consigo. Bora! Tchau, tchau. Bora, vamos pra cima. Então, galera, esse foi mais um papo com o especialista, hoje com Gisele Barros, que ela é Head de Renda Fixa no Seven, que é o escritório filiado ao BTG. Um beijo e eu espero vocês na próxima. Tchau, tchau! Tchau.